Estou aqui no Lenda Viva da Gazeta Esportiva. Você foi aquele jogador, aquela situação, cidadão, que chegou a esse ponto pelos teus méritos, pela tua condição, pela tua qualidade. Olha, Rei. Eu fico muito honrado em te passar esse troféu. Você está vendo o Rei chorando? Você vai se emocionar muito mais. Vira para lá, Botão. Mas eu sou um chorão, você já sabe. Minha mulher fala assim, é uma manteiga derretida. O meu irmão, o Zoca, fala assim, pô, se vai chorar, eu não vou ver o programa. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Pelé, Pelé, Pelé. Muito obrigado, obrigado. Pô, obrigado. Parabéns. Obrigado. Cara. Olha, juro por Deus, os telespectadores não vão acreditar, mas isso não foi combinado. Isso foi uma surpresa que eles me fizeram. Eu não tinha tempo de vir aqui. Só que você... Olha não seja de velhinha, um fósforo, por favor. Olha a coincidência. Três corações. O bolo de três corações. Então, um desses corações é de vocês. É isso. Muito obrigado, viu? Que Deus ajude a todos o nosso Brasil. Obrigado, obrigado. E a gente aproveita e homenageia Roberto Avalone. Você sabe, Flávio, que na sexta-feira o Acaso me ligou e ele falou assim, Michele, aconteceu uma história minha, o Avalone e o Pelé, que o Acaso trabalhava aqui, e eles foram fazer uma matéria com o Pelé lá em Santos, e no meio do caminho, chegando na casa do Pelé, antes de chegar, o Avalone parou numa padaria e falou, vamos, para, que eu vou comprar um bolo. E aí comprou um bolo e tal, e o bolo tinha em cima três morangos, e os morangos estavam em formato de coração. Ninguém se ligou nisso, mas na hora que o Pelé viu o bolo, o Acaso contou que ele começou a chorar. Ele falou, nossa, são três corações, ele ficou super emocionado. E aí teve, esse é um trechinho da matéria. Então, assim, muitas histórias do Pelé aqui na Gazeta, Sim. com você, no Mesa Redonda. Nossa, e na Gazeta Esportiva, né? Na Gazeta Esportiva. O milésimo gol do Pelé, para quem não sabe, deve-se à Gazeta Esportiva. É. Tomás Mazzoni. Lógico, vocês pensam que o futebol brasileiro é esculhambado agora? Sempre foi. Sempre foi uma várzea. Ninguém da CBF, de federação, ninguém contou nada. Aí o jornalista Tomás Mazzoni, o mesmo que criou Choque Rei, Derby, Sansão não, que é mais do majestoso tal, ele falou assim, caramba, eu acompanho o Pelé desde o começo da carreira, ele deve estar perto dos 1000 gols. Começou a contar. Aí faltava, sei lá, 30, 28, ele fez uma matéria. Olha, estão faltando X gols para o Pelé fazer. Ah, virou uma loucura mundial. Aí todo mundo começou a acompanhar. Mais uma da Gazeta Esportiva. É. Tomás Mazzoni, que viu e lembrou, se não teria passado batido isso. Talvez a data, o gol mais importante da história do Pelé não tivesse existido se não fosse Tomás Mazzoni. Olha que coisa legal. É isso muito aí. Bom, né? A ligação muito, muito grande. E o mais bonito foi na Javari, né, Flávio? O mais bonito foi na Javari, no meu Juventus. É. Contra o meu Juventus, né? É. Mas não tem filmado, tem a não, refeito não naquele filme, né? Filme. É pela história que os atletas contam, né? O pessoal conta como é que foi, a leitura que o Pelé faz também. Então, mais ou menos, se imagina se foi aquilo. O Pelé tem um busto lá na Javari. 3 milhões de pessoas na rua Javari. Sim, porque tem um monte de mentiroso, né? Todo mundo tava lá. Todo mundo tava lá, igual todo mundo tava lá. 3 milhões e meio de torcedores lá. Só tinha mais torcida no, na final do, de 50. Isso. Que tinha mais ou menos 5 milhões de pessoas no Maracanã. É, o cara fez 70 anos, ele tava no Maracanã. Rei, valeu. Obrigado por tudo, como sempre, né? E